Lilian, vai tomar banho? Pera, mãe, deixa eu só dar propaganda. Agora, observe a criatura. Agradeça a mim, doutor, doutor, caríssimo doutor Frankenstein. Fábio, meus sentimentos. Vai ficar pelo menos uma semana aqui com a gente? Dessa vez não, André. Eu só vou entregar o apartamento, a imobiliária e voltar. A circunstância não é boa, mas é bom te ter por aqui. Tem 12 anos, né? Praticamente isso. Já tinha esquecido como é que era tudo por aqui, sabia? Mesmo que se lembrasse, não ia adiantar. Muita coisa mudou. Só o apartamento da tia aqui, não. Ela não gostava de mudanças, né? Sabe, André? Você foi um verdadeiro filho pra ela. Ela sentia sua falta. Mãe, a senhora fez suco? Vixe, esqueci de trazer, gente. O que você tem pra mim hoje? Cara, o que vocês estão fazendo aqui? Eu falei que eu não tivesse informação, eu ia atrás de vocês. A gente tá perdendo a paciência com você, cara. Mais uma semana, eu te dou a localização exata de onde eles estão. Já que você não quer colaborar... Eu já disse que eu não sei de nada! Olha aí! Pera! Como a gente leva a menina? Para aí, para aí! Para, para! Ele não vai falar desse jeito. Melhor chamar o Fernando. O choque vai funcionar. Se não funcionar, pelo menos ele dorme de cabeça quente. Não! Não! Cala a boca! Cala a boca! E pau de aralha pra todo mundo. Estou muito afobado. Brinca com a faca primeiro. Liz! Ana! Tia, cadê o André? Eu não sei. O que tá acontecendo? Eu não sei. Ana, me responde. Tia, meu pai. Pegaram ele. Caleb, graças a Deus. Peguem todas as suas coisas. Temos que sair daqui agora. Tá bom. Tá bom. Pra onde? Não importa. Pra onde, não, Ana? Não faz pergunta. A gente não pode mais ficar aqui. Vem, filha, vem. Vem. Chegaram. Eu tentei telefonar, mas com o telefone que o André nos passou, eu não tive nenhuma resposta. Lívia, esse é o Fábio. Oi. Ele é amigo de infância do André. Lívia, leve eles para o quarto. Eu vou tentar entrar em contato novamente com aqueles números. E depois a gente conversa, tá bom? Tudo bem. Você tá pegando leve demais com esse bicho. Ah, cala a boca. Bom dia. Eu fiquei sabendo que faz um bom tempo que você não vem ao Brasil, correto? Tô sabendo demais. Bom. O André foi pego por um grupo de milícia. Ele vai ser morto a qualquer momento se ele não revelar a posição desse lugar. Como assim? Caleb, vem aqui rápido. Começaram a falar no rádio agora.
Tem certeza que ele é um? É isso, então na cola dele tem pau já. Eu acho que é o Lucas. Droga, pegaram ele! Você pode me contar alguma coisa? Não tem nada pra me contar, não? Bom, quem sabe o que pode acontecer? Você não tá com a cara boa hoje. Só um instante. Olha só. Caramba. São muitas. Deu pra salvar muito. É. Preciso ir embora. Você não devia nem estar aqui. Está bem? Tô ótima. E Alice? Ela vai ficar bem. Eu tava perguntando pelo pai, mas ela é forte. Tem mais fé do que eu. Isso tem adiantado. Eu não faço parte disso. E nem acho que você tem que estar aqui também. Puxa, a Lisa é uma criança. Ela não está entendendo nada do que está acontecendo aqui. E o André? O André pode estar morto, Ana. E pelo quê?
O que aconteceu? Tá infeccionado. Já limpei várias vezes e continua infeccionado. Ele tá com febre? Não. Você quer ajuda? Pega a água oxigenada ali, por favor. Tá ali em cima. Tá quase acabando já. Não, mas dá. Vai doer. Vai não. Segura a minha mão aqui, ó. Se doer, você aperta. Vou limpar, tá bom? Tá. Não consigo ver perigo nisso. Você não sabe o que está falando. Sabe o que eles fizeram com isso? Deturparam tudo. Tudo em prol do seu próprio benefício, dos seus interesses. Esconderam a verdade. Simplesmente pegaram tudo isso para prender. Em nenhum momento para libertar. Por que pagar pelos erros dos outros, hein, Caleb? Nós escolhemos para não negar essas palavras. Pra gente não se corromper, não se perder, não vender a nossa própria alma, como eles fizeram. Eles pegaram, construíram riquezas, monumentos, palácios, as suas próprias mansões, em nome da fé alheia. Se tornaram os juízes daquelas pessoas que eles deveriam de cuidar. Olá, volta! Grato sou. Somos entregues à morte todo dia e somos considerados como... Há nunca desistir, há nunca desistir.